Eu sou Mário Persona e essas são as respostas que eu dei aos que me perguntaram sobre a Bíblia. Então, em quem estão escondidos todos os tesouros da sabedoria e da ciência? Não é? É muito simples, basta perguntar: ei, em quem estão escondidos todos os tesouros da sabedoria e da ciência? Resposta: em Cristo. Então, quem tem a Cristo tem acesso a todos os tesouros da sabedoria e da ciência. Quem não tem a Cristo, ou seja, um incrédulo, quem ainda não se converteu a Cristo, não tem acesso a todos os tesouros da sabedoria e da ciência. E falando aqui de sabedoria de Deus e ciência de Deus, não sabedoria de homens e ciência dos homens, porque a ciência dos homens muda, o conhecimento dos homens muda, varia muito. Eu me lembro sempre da minha coleção Tesouro da Juventude, que eu ganhei do meu pai. Era uma edição de 1955, que foi o ano que eu nasci. E eu adorava ler esse livro, eu li, era uma coleção, são vários livros. Eu acho que eles estão agora na casa da minha irmã mais velha, ela que ficou com essa coleção. Mas eu li inteira, eu li todos aqueles volumes, porque eu achava muito interessante. Agora, pensa o seguinte: era o conhecimento de uma época, de 1955, quando a tabela periódica devia ter mais ou menos a metade das coisas que tem numa tabela periódica moderna, porque foram descobertos muitos elementos que ninguém sabia que existia em 1955. E você pega, inclusive, as páginas, né, tem os capítulos que falavam de astronáutica, de foguetes e viagens espaciais, que na realidade ainda não aconteciam. Então era tudo especulação, era tudo especulação. Nem se conheciam as galáxias, para você ter uma ideia. O conhecimento das galáxias é coisa muito mais recente. E agora, então, com esse novo telescópio aí, o telescópio Webb, que ele registra as coisas em infravermelho, em luz infravermelho, ou seja, é uma luz que o olho humano não vê, né? Mas o telescópio vê, e depois o computador converte essa luz para luz perceptível ao olho humano. Então aquelas fotos de galáxias coloridas, assim, lindas, cheias de estrelas, então, aquilo é o resultado da conversão da luz infravermelha para uma luz que seja visível ao olho humano. Agora, o que eles estão descobrindo está deixando astrônomos de cabelo em pé. Porque eles estão descobrindo que o universo é muito mais antigo. Eles estão descobrindo galáxias que não deveriam existir. Pelo conhecimento que se tinha anterior a respeito do universo, o Big Bang já caiu no desuso, né? Porque as coisas são muito diferentes do que eles imaginavam. E uma galáxia tem milhões de planetas, milhões de sóis, de estrelas. Então ninguém enxergava essas coisas. Agora, o que é interessante é saber também é que qualquer visão que se tenha em um telescópio é, na realidade, uma viagem no passado, é uma viagem no tempo. Quando você vê o Sol no céu de manhã, você não está vendo o Sol, você está vendo como era o Sol 8 minutos atrás, porque a luz do Sol leva 8 minutos para viajar até a Terra. Então, se o Sol se apagar agora, nós vamos ainda sobreviver mais 8 minutos. Depois vai congelar tudo aqui. O que não seria muito ruim, do jeito que o calor que está esses dias, né? Até que uma refrescada seria boa. Mas é isso que acontece. Então, o Sol é a estrela mais próxima de nós. As outras estrelas, então, estão a anos-luz de distância. O que significa anos-luz? Significa que a luz delas, para chegar até nós, leva anos. Anos. Então, quando você olhar no céu à noite, Não acredite que você está vendo as estrelas. Você está vendo onde aquelas estrelas estavam
anos atrás, muitos anos atrás, algumas mais de 1000 anos, mais centenas de milhares de anos atrás, algumas delas talvez nem existam mais, porque a luz delas está chegando aqui, agora aqui, mas quando ela partiu lá naquela estrela, isso foi há muito tempo, foi muito antes dos seus bisavós existirem. Muita coisa. Então, eu gostava dessa enciclopédia porque tinha muita curiosidade, muita coisa, mas para hoje ela é lixo. Ela não serve. E era a ciência da época, era o conhecimento da época. Era que eu usava para fazer trabalhos escolares. Hoje é lixo. Quem mais moderno teve a Barça. Alguns amigos meus tinham em casa aquela coleção assim, na estante, a Barça, né? Depois alguns tinham até a Enciclopédia Britânica. Hoje nada disso mais, já está tudo superado. Tudo isso acabou em desuso. Às vezes a família fazia empréstimo para comprar uma Barça, para manter os filhos, os filhos dentro do conhecimento, um conhecimento que agora já caducou. É que nem leite, né? Dia seguinte já está azedo, não serve para nada. Em quem estão escondidos todos os tesouros da sabedoria e da ciência? Então, se você não tem a Cristo, você não tem o acesso a todos os tesouros da sabedoria e da ciência. Aí no versículo 4, ele vem com um alerta, em Colossenses 2:4, ele dá um alerta, e digo isto para que ninguém vos engane com palavras persuasivas, ou seja, palavras de enganação, de embromação, de embromation. Aquela conversa fiada que muitos vendedores às vezes jogam em cima para ver se pega. Então ninguém vos engane com palavras persuasivas. E aqui entra um alerta também, que é a questão da curiosidade que hoje nós temos, né? E muitas coisas curiosas. Você vai no YouTube, tem cada vídeo lá que são coisas assim super curiosas, né? Conhecimentos assim que você nunca, coisas que você nunca ouviu falar, né? O cara vai explicar de que tamanho é a perna da pulga. Mas aí você tem que fazer a seguinte pergunta: de que me serve saber o tamanho da perna de uma pulga? Percebe? Então você vai descobrindo que tem muito conhecimento inútil que apela para a curiosidade humana. Que apela para curiosidade. Eu estava agora, eu abri o que foi Instagram agora há pouco, e tinha um vídeo lá, a moça falava assim que por que, que um simples exame de sangue pode causar um ataque do coração, um infarto, alguma coisa assim. Ela falava. Quando eu vi o título e a descrição do que era ouvir, eu falei, não vou nem ver. Não vou nem ver, por que, que eu vou me preocupar com isso? Porque eu vou ter que continuar fazendo exame de sangue. Então, para assistir isso daí e agora ficar preocupado, não vai me ajudar em nada. Então, como dizia um amigo meu, aliás, era um chefe da empresa do trabalho, ele falava assim, feliz aquele que nasce pobre, vive ignorante e morre cedo. Esse é feliz. Não tem nada para se preocupar. E a gente acaba comprando preocupações o tempo todo. Alguém colocou um vídeo muito, muito engraçado. É uma menina, ela está na mesa da cozinha assim, ela pega um pedaço de pão, ela pega um pedaço de pão para comer, aí aparece uma janelinha e um trecho de um vídeo tirado do YouTube, né? De uma pessoa falando, por que você não deve comer pão? O que o pão vai fazer com o seu corpo? E papabi, bababá. Aí ela pega e põe o pão de lado, aí ela pega um suco e vai tomar, e aparece uma outra janela. E aí já outra falando lá dos perigos do suco, não sei, dela vai comer um pedaço de carne, mesma coisa, vai comer uma verdura, também mesma coisa. Então, no fim, ela não come nada, né? Porque se for seguir todas essa sabedoria do mundo, eu achei até muito interessante, foi tirado até de uma série chamada Yellowstone, onde o cara fala para uma moça que ela é vegana. Ele fala para ela, você sabe como é que a soja que faz o tofu que você come na sua alimentação vegana?
Sabe como é que é produzida? Você tem que arar o campo. Quando você ara o campo para plantar soja, você mata um monte de bichinhos, de animais. E depois vem a grade, para gradear aquele campo, aí que você acaba com todo tipo de vida pequena que tem ali. Então, rãs pequenas, sapinhos, passarinhos que fazem ninho no chão, tem vários que fazem ninho no chão, né? Ratos, esquilos, topeiras. Ele vai dando uma relação de bichinhos que moram na terra e são destruídos pelas grades do arado, do trator, né? Quando ele passa aquela grade e vai revirando, cortando, despedaçando minhocas também. Então, na realidade, quando você come o seu tofu vegano, você já está comendo um tofu que foi produzido graças à morte de um monte de bichinhos. Então, ele não é tão vegano assim, esse tofu. Ele não é tão vegano assim. Ele é culpado de muitas, muitas crueldades, muitas mortes de animaizinhos. Então, digo isso para que ninguém vos engane com palavras persuasivas. Então, muito cuidado para não ficar sendo enrolado por alguns que usam hoje de vídeos, né? O vídeo hoje é um instrumento sensacional, eu uso para o evangelho. Mas tem muitos que usam para tirar a fé das pessoas em Cristo, para desviar a fé das pessoas. Visite respondi.com.br. Também 3minutos.net. Baixe os e-books ou adquira os livros.